Oi galera, tudo bom? Galera, hoje eu vim abrir um pacotinho que eu mesma fiz do YouTube com alguns vegetais de antigamente, né? Quando eu não comprava pop, essas coisas não tinham chegado aqui no Brasil, eu já sabia o que era. No Brasil não, né? Lá em Tibaúba, eu fazia meus próprios, fazia com aquele negócio, galera, com cartelinha de comprimido, eu fazia. Então eu não tinha ainda chegado. Aí agora eu vou mostrar pra vocês alguns deles. Eu mesmo fiz esse pacotinho. Acho que ficou meio legal. Mas tem muita coisa aqui dentro, porque tá bem cheio. Então vamos abrir, galera. A primeira coisa, galera, inscreve aqui no canal, deixa o like, me ajuda muito. E galera, eu recomendo vocês ir lá no canal Zita Fadinha BR. Ela é muito legal, ela é minha amiga. Eu venho aqui, eu vou pra casa dela direto brincar com ela, né? Que ela mora na mesma rua que eu. Zita Fadinha BR, pode ir lá, recomendo. Ela faz muitos vídeos de jogos, muitas coisas. E eu nunca fiz um vídeo no canal dela, mas no Instagram dela, eu não sei o nome, mas eu já fiz vídeo já com ela já, nele, no Instagram. Então bora lá, galera, abrir o pacotinho. Agora eu tô sentindo bem cheinho. Falando uma coisa, eu sei uma coisa que tá aqui dentro, só que tá quebrada, então tá quebrado. Eu já tive, mas tá quebrado. Então eu só botei aqui meio pra mostrar. Tô botando aqui, galera, que é fita, entendeu? Botei de fita. Oh my god. Vou deixando aqui. Tem bastante vegetal aqui, velho. Tem mesmo. Vai, galera, o primeiro que eu amo. Eu recomendo vocês comprarem é o Squish. Esse aqui é de novinho, ó. Esse aqui eu ganhei no chá de bebê. Acho que foi chá de bebê ou foi aniversário. E uma menininha. Eu amei esse squish, galera. Muito bom, muito bom, muito bom mesmo. Oh my god. Deixa eu ver outro. Bem, o povo conhece muito. Não, esse aqui eu amo. Eu fico diretamente mexendo com isso. Esse aqui, galera, não sei se é Spinner Pocket ou se é Simple Dimple. Eu acho que é Spinner Pocket. Que é um Spinner, não é Simple Dimple. Eu já vi o povo falando Simple Dimple e Spinner Pocket. Kit Curie. Não, não é esse não, Kit Curie não é outro. E galera, e o outro que eu falei pra vocês que tava quebrado é uma minha mola. Eu tinha uma mola rosa. Aí ficou só uma parte. Que ela quebrou. Eu não sei se foi lá em Timbaúba, não sei se foi eu que quebrei ou ela miou, eu tive que quebrar. Não, galera, isso aqui é bom pra mexer, mas caninha é um aperreio tão grande no mundo que isso aqui não se solta. Quando o povo ia assim, ela botava assim e miava, entendeu? Eu amava ficar com isso. Quando eu era, não tinha época de pop, eu amava. Isso que era pra minha vida toda. Eu já tive uns 300 dessas aqui, sério. Toda vez eu quebrava. Sou assim. Que eu falei pra vocês, galera, que eu fazia de carteirinha, Não é o nome daquele negócio? De carteirinha de comprimido. Aqui um. Isso aqui, pra vocês que não estão achando muito formato, isso aqui é um boneco do Amanhã. Só que tá sem a malinha. Tem uma malinha que fica assim do lado, não tá? Tá assim. É só tá ele. Galera, muito bom esse. Esse eu já mostrei pra vocês. Esse aqui. Mostrei não, né? Vi não. Aqui, ó. Outro de negócio de comprimido. Esse aqui era meus vegetais. Ou eu amava esses vegetais, não perdia por nada no mundo. Tinha um outro, tinha 3 copos. Esse aqui. Minha disse que não comprava pra mim, porque não tinha chegado lá em Timbaúba ainda. E quando chegou, galera, eu comprei um. Tá aqui também, mas eu vou mostrar pra vocês. Eu já arranquei 4 bolas, eu sou assim. Mas é muito bom ele. Eu gosto muito demais dele. Deixa eu mostrar uma coisa pra vocês que eu amo fazer. Eu amo ficar assim. E ele faz, ó.
Agora teve uma amiga minha que ela falou que tinha que a mãe dela tinha comprado um pop de tamanho de um carro pra ela. Legal. Legal mesmo. Eu queria ter um pop do tamanho de um carro. Mas eu acho que não existe. É bom demais. Já mostrei tudo? Já mostrei tudo? Deixa eu ver se já mostrei tudo. Já mostrei tudo, não foi? Mostrei tudo pra vocês, galera. E esses são os meus digitais antigos. Que eu antigamente usava só esses três. Hoje em dia eu uso mais esses três aqui. Esse aqui também era de antigamente. Eu amava mexer com isso, galera, mas é muito bom. E tchau, galera, tudo bom? Foi um prazer ter abrido esse pacote do YouTube que eu fiz pra vocês. Gostei muito. Mais vídeo tá chegando aí, tá? Um beijo e tchau!